De volta com o Acesso Geral desta segunda-feira. E hoje minha convidada é a Natália Di Marco. Seu nome é? Natália Di Marco Hrdličica. Só tem consoante o nome. E é um sobrenome o quê? Tcheco. Tcheco, como que fala? Tcheco. Hrdličica. Hrdličica? Hrdličica, é. Hrdličica. É. Só tem esse consoante? É só, não, tem duas vogais. Tem 8 consoantes e 2 vogais. Hrdličica. É muito... é. O último é o A? É o A. Bom, enfim, a Natália é uma querida, ela tá aqui falando sobre os projetos da Vanilla Editora, que é a editora do Guia Class, que é uma revista super conceituada aqui em Jundiaí, todo mundo conhece, gosta muito, super bem feita, eu acho linda a revista. Obrigada. De verdade, eu sempre falei isso pra você, né? Obrigada, é verdade. Agora, no finalzinho desse mês também, a edição nova do Guia Noiva está chegando, a gente preparou uma super surpresa, uma edição especialíssima. Então, assim, primeira semana de julho, o pessoal correr para as bancas, o pessoal que assina Estadão pode esperar que vai chegar em casa. É. E uma coisa muito legal que a gente estava falando aqui é de um projeto gastronômico que vai rolar em outubro. Vai ser uma feira gastronômica aqui, gente. Aí acho que foi das primeiras, né? A primeira feira gastronômica. Assim, nesse formato, com esse modelo de negócio, sim, a primeira. A gente tem muitos eventos pontuais, né? Mas eu acho que nesse formato, sem dúvida, o primeiro. E aí você tava fazendo um resuminho do que vai rolar? Fazendo um resuminho das empresas que são elegíveis à proposta, que podem entrar e adquirir espaço. Então, assim, pessoa que é um produtor de mini legumes, por exemplo, ou alguém que é uma empresa que vende utensílios para cozinha, tudo que é relacionado ao setor é elegível a estar dentro da feira, tá? O que vai atrair realmente, sem dúvida, é a comida, é o bate-papo, é trazer um clima familiar, fazer isso acontecer. A entrada vai ser franca, tá? A gente vai linkar a entrada a uma ação solidária, tá? Que é bem legal. Isso é muito importante, eu acho que é papel da Vanilla também como empresa e até meu, porque eu enfim, venho de família de rotarianos e pessoas que estão engajadas nisso há muito tempo. E também, além disso, a gente vai ter pro evento atrações culturais. Então a gente vai trazer atrações de circo, a gente vai ter um espaço kids de um fornecedor que a gente fechou com parceria em São Paulo, especialíssimo para a mãe poder levar a criança, ficar tranquila, poder comer lá com o marido, com o namorado e deixar a criança super bem assistida, né? Com propostas super educativas também. A ideia é a gente montar um cineclube ao ar livre. Legal, a gente vai ter um palco para trazer bandas locais, para a gente também poder ajudar nessa divulgação e incentivar e fomentar, né, quem é da cidade, quem é jundiaense. E além disso, a gente vai ter também um espaço destinado a workshops e vamos trazer vários, né, chefes de cozinha aí renomados pelo país, cada um no seu quadrado, né, especialista em confeitaria, o outro em, enfim, a gente vai trazer cada um especialista em alguma coisa, para o que a gente chama de arena gastronômica. A gente vai montar uma grande cozinha industrial, um grande palco. Que máximo, né? Isso. Esses chefes vão vir para poder falar um de carne, ou, né, um chef, um mestre cervejeiro para fazer a cerveja artesanal para o pessoal. Isso. Exatamente. Então, assim, a gente vai oferecer muitas atrações, né, sempre fomentando esse mercado. E pessoas convidadas especialíssimas, que aí é segredo. Aí a gente, quando a gente tudo. Divulgar o nosso cronograma, vocês já vão estar sabendo. E mas vai ser aonde? O evento, a gente está com um grande parceiro hoje, que assim, a gente buscou o espaço perfeito durante 6 meses e a gente encontrou um grande parceiro, que é a MPD, tá? Que é uma incorporadora que está chegando em Jundiaí. E a MPD está lançando aquele empreendimento Línea, né? Aqui na, desce a Rangel Pestana, né? E tem um empreendimento Línea ali na esquina, que vão ser home studios, né? Que vão ser vendidos. O empreendimento está no chão, né? Tem só um plantão de vendas ali. E é ali, naquele terreno, que a gente vai fazer essa primeira edição que da legal. Feira, que se chama, que aliás não disse, a gente falou, pois não é. Disse o nome. A feira vai se chamar Le Chef à Pé. Né? Le Chef à Pé? É, Le Chef, né? E que a gente usou outra língua para se fazer a marca, mas a gente colocou o a pé em português, porque a ideia é a pessoa
caminhar e é uma feirinha física, né? Num espaço físico. Que incrível, adorei então, a ideia. É muito legal. É, e assim, a gente tá super feliz, porque apesar de ser um grande patrocinador, um parceiro, né, de iniciativa privada, é uma empresa que, assim, tá chegando em Jundiaí, tá respeitando muito a cidade, tá investindo nela, tá acreditando em projetos locais, então só tenho a agradecer ao pessoal da MPD, sem dúvida. Você sabe que até outubro você vai ficar maluca, né? Mas o que eu faço da meia-noite às seis? Nada, né? Nada. Então... Aproveita, vai ficar doida. Quero só ver a Natália até outubro ficando maluca. Então, ó, gente, tem um site, acho que já até passou aqui. Entra no site da... Ainda não tem as informações. As informações ainda não. O hot site vai ficar pronto ainda. Tá. Como a gente realmente tá montando um planejamento estratégico em parceria com a MPD, a gente vai levar ao ar todas essas informações. Por enquanto, só teasers foram lançados. A partir da próxima semana, você encontra mais informações na página do Guia Class. Tá. E julho, já o hot site do Le Chef à Pé. Da Le Chef à Pé, né? Da feira. Tá, eu acho que já apareceu... Ah, acabou de aparecer, gente. Portal Guia Class... .com.br e tem a página do Facebook também, que também. O pessoal pode entrar. facebook.com/guiaclésjundiaí é a nossa página. Isso, e lá você acompanha todos os projetos da Vanilla, né? Desde impressos, eventos que a gente acaba sendo convidado e ajuda na cobertura, na divulgação dos parceiros, milhões de promoções deliciosas que a gente faz. A gente está fazendo agora uma temporada de promoções para a Copa, para os Jogos. Super gostoso. O pessoal vai lá, curte, fica por dentro. E, obviamente, né, começa aí a abrir o apetite para outubro, porque a ideia é a gente fazer um evento assim que seja democrático, né? As feiras, normalmente, quando são muito segmentadas, né, uma de noiva, uma de imóveis, elas têm públicos segmentados. Comida é uma coisa extremamente democrática. Não, vai ser incrível, então, tenho certeza. Eu vou esperar todos por lá e você. Eu? Não, a gente vai gravar. Natália, muitíssimo obrigado. Eu que agradeço. Adorei. Ó, outubro estamos lá. Para gravar o programa. Eu desejo sucesso para você. Obrigada. E não fique muito doida, não, hein? Não. Quero você inteira em outubro, pelo amor de Deus. Se você ficar louca, eu te ligo e vou pedir sua ajuda. Então tá bom, pode chamar no Face. Eu sei que você também é workaholic. Eu sou meio doido também. Mas eu dou uma saída também, assim. Dá, não, precisa. Eu saio do corpo, gente. É maluco. Deixa para lá. Gente, ó, lembrando que amanhã tem mais acesso. Terça-feira, dia de música, você sabe, eu espero você, ó. Um grande beijo. Um ótimo fim de segunda-feira. Quero pedir um minuto. Ui. Licença para agradecer a loja Nova Opção, que me vestiu hoje. As meninas da Dona Dondoca, brinco e anéis, belíssimos. Tá toda gata aí. Tô, né? Tá gata. E o meu querido amigo particular, inclusive, Maurílio Oliveira, do Salão Lorde Vie, que fez meu cabelo. E a Renata Silva, que fez um make só para, assim, dar um tapinha para vir no seu programa. Gente, eu também quero. Que coisa é essa? Tô precisando pintar o cabelo, ó. Que eu cansei de ficar grisalho. Vai no Maurílio. Tô indo aí, hein? Também quero esse negócio. Um beijo pra você. Um beijo pra todo mundo de casa, ó. Amanhã eu tô de volta. Tchau, gente.